Oi pessoal, mais um vídeo no Rio Jaguaribe, trazendo para vocês bastante água, água da chuva pessoal, muita chuva aqui na região do Cariri, chovendo bastante no sertão aqui do Ceará, na zona sul do Ceará, na região sul, quer dizer, bastante chuva aqui no Rio Jaguaribe. Esta é a barragem dos Padres, que fica localizado no município de Jucás, aqui no Ceará. Veja bem aí como tem bastante água. Toda essa água aí daqui do Rio Jaguaribe são água das chuvas, tá bom? Então bastante água devido essas chuvas que tá dando aqui no nosso Ceará. E lembrando também que toda essa água tá indo para o açude de Boroja aqui no Ceará. Então quero agradecer a todos os inscritos do canal, a todos os membros, meu amigo Eliezer do canal Encanto da Natureza News, que fez essas imagens belíssimas. Vou deixar o link na descrição aqui do vídeo do canal dele, tá bom? Valeu pessoal, um abraço, que Deus abençoe, se inscreva aí no canal, tchau e até o próximo vídeo. Valeu!